tira a camiseta porque está revoltado. Fala galera da Power Bomb Brasil, eu sou o Jeff e vamos com mais um vídeo aqui no canal e a gente vai falar do que a gente ama falar aqui, já que nós somos a Power Bomb Brasil, gostamos de falar de brasileiro e teve aí ó, dois brasileiros no mesmo dia em grandes empresas dos Estados Unidos, então bora lá? Bora lá! Bom pessoal, primeiramente teve no YouTube a Tainara Conte, a Tai Conte, fazendo dupla com a Annie Jay. Isso mesmo, contra Diamante e a outra menina que eu esqueci o nome. E olha, foi uma das melhores lutas da Tai Conte que eu já vi. Foi maravilhosa a luta. Um moveset muito legal. Expressão não tem nem como falar. A Tainara é maravilhosa fazendo expressões. Ela também fez ali provocações, falou em português. Meu, ela fez de tudo naquela luta, fez de tudo. Só faltou, infelizmente, venceu o combate. Mesmo assim, foi uma ótima exibição da brasileira que conseguiu chegar até a semifinal e conseguiu levar o nome do Brasil mais uma vez lá pra fora, representando muito bem o Brasil. Que pena que ela não venceu, mas mesmo assim fez um ótimo combate, uma ótima exibição. Eu adorei e quem sabe não veremos aí daqui a pouquinho mais de Tainara Conte na All Elite Wrestling. Quem sabe, hein? Quem sabe, vamos torcer por isso e vocês podem ajudar indo lá na Elite Wrestling e comentando bastante, mostrando lá que a gente está assistindo, que a gente quer ver mais a Tainara. Corre lá no Instagram da Elite Wrestling e comenta demais sobre a Tainara, beleza? Agora vamos para o segundo assunto do dia, que é ele, o cara, o monstro, destruição total, Arturo Ruas. Exatamente, Arturo Ruas mais uma vez fazendo uma exibição no Raw Underground e agora enfrentando um adversário de peso, um adversário que já foi até campeão em alguma federação, se não me engano, no Evolve, Riddick Moss. Cara, que emoção, que emocionante, cara, muito legal, uma luta que realmente não dava pra ver quem ia vencer, teve toda aquela tensão que tem em lutas do UFC, né, que quem ia ganhar, um momento um tava por cima, teve uma chave de submissão ali no tornozelo, teve um mata-leão, teve soco, teve chute rodado, teve golpe de capoeira, cara, teve de tudo, e não teve nem um minuto e meio de luta, foi super rápido, mesmo assim, deu pra ver tudo e que o Arturo é capaz de fazer, destruição total, soco forte, expressão, cara, que isso, e dessa vez, não terminou em derrota do brasileiro, ele não perdeu a luta, mas também não venceu. O que aconteceu é que na hora que o Arturo Ruas pegou ali numa chave de tornozelo, eles saíram girando e caíram pra fora do ringue. Nessa que caíram pra fora do ringue, apareceu um lutador e começou a gritar algumas coisas ali na cara do Arturo, não sei o que lá, e o Arturo pegou e deu um murro de direita na cara dele. Foi maravilhoso, cara, muito legal de ver o Arturo dando um socão. E quando o Riddick Moss levantou, aconteceu a mesma coisa. Ele olhou para a esquerda, vem o lutador e ele na cara do lutador também. Ia começar uma briga generalizada, todo mundo ia se envolver nessa briga e o Shane não deixou. O que o Shane, eu tô olhando aqui porque tá rolando o Raw agora. O que o Shane fez foi exatamente isso, parou a luta, falou que já tinha visto o suficiente, que foi uma ótima exibição, que tá bom, que acabou. Ou seja, ele não deixou nenhum dos dois sair por baixo e também não deixou nenhum dos dois sair por cima, né? Manteve ali os dois ainda fortes, dominantes e muito legal de ver essa participação do Arturo Ruas. Quem também participou foi o Dolph Ziggler. Dolph Ziggler também fez uma ótima participação no Raw Underground e eu já começo a entender melhor o que é o Raw Underground. E começo a gostar desse estilo de luta que a WWE está propondo. Está enchendo alguns momentos ali que ficavam maçante o Raw. E eu gostei de ver, gostei muito mesmo de ver. Olha, Arturo, tamo junto, estou com você e quero ver mais de você no Raw Underground. E logo mais também nos palcos do Raw, aí a programação normal. Me diz você, o que vocês acharam do Arturo e da Tainara Conte, o Arturo no Raw e a Tainara Conte no Elite Wrestling, comenta aí embaixo que eu quero saber, beleza? Não esqueça de se inscrever aqui no canal, deixar o like no vídeo pra gente trazer cada vez mais conteúdo pra vocês. Até uma próxima aí, tchau!